Fidalgo? Esse acho que é o único peixe de couro que salta fora d'água. Opa! Tira, tira. Que é? A linha indo embora. Não adianta querer segurar que não segura. Passou outro peixe do lado, né? Filmou? Ele vê a claridade, ele vai pro fundo. Esse é o peixe.
Araxara. Pintada da bacia do Plata, Rio Paraguai, Rio Paraná. Cachara da bacia amazônica. Pintado tem pinta, cachara tem listra. Rapaz, essa é valente pro tamanho dela, pequenininha assim, ignorante. Cachara não cresce que nem o pintado, mas gigante ela não é.